a beleza do animal. Boa tarde, Brasil. Boa tarde a todos os amantes da marcha humana. Alice Belli Fraga fazendo o primeiro vídeo deste belo curso. O Santo Xadrez. Santo Xadrez é um curso que vai fazer 4 anos, mas já mostra que é um verdadeiro cavalo de patrão. Observe a beleza expressiva que tem esse curso. E como é machador, isso não é diferente não, viu? Isso é estranho. É um verdadeiro cavalo de patrão para quem adora fazer sua belíssima cavalgada e também fazer um belo garanhão para produzir belos cavalos de patrão. É show, papai, de